cough, tosse, ou coffee, café. Eu fico tentando imaginar um contexto onde um atendente, ao ouvir coffee com som de cough, dá uma tossida no meio da cara do cliente. Não, imagina a cena. A cup of coffee, please. Uma xícara de café, por gentileza. Aí o atendente faz o quê? Claro, aqui está. Aqui. Pode pôr açúcar, né? Gente, isso não faz o menor sentido. Eu não consigo nem imaginar uma merda dessa. Entenda que diante da socialização pode acontecer dessas duas palavras terem o mesmo som, mesmo sabendo que coffee tem um E mais longo que cough. Porém, essa diferença é inútil, uma vez que temos quem? O contexto, né? Ficar nesse lenga-lenga, dizendo que nativos não vão te entender, que isso é coisa de brasileiro, né? Que só existe uma única possibilidade de pronúncia, é fazer da língua um status. É fazer da língua um terrorismo idiota, diante das suas pronúncias que te tornam extremamente coerente. Já disse, fuja de professor carniça, que ao invés de construir habilidade de fala, destrói, tá? Foca!